Alô, galerinha! Você é geração com pulseira de qualquer lugar do Brasil. Cala a boca. Cala a boca com você. Não, fala é minha. Bem, galerinha, diretamente do nosso estúdio aqui do Tiradentes Online. Acessem www.tiradentesonline.com.br e vejam. São vários cursos voltados para várias áreas de concurso com vocês. Mestre Cardoso Neto, princípio do juiz natural para a galera do INSS. Princípio do juiz natural, artigo 5º, inciso 53. Você só pode ser processado e julgado por uma autoridade competente. Me dá um exemplo aqui, vamos pra cá, ó. Vamos dizer que eu tenho um ministro de Estado. Tá na moda ministro de Estado, presidente da República, não é verdade? Então tá na moda. Esse ministro de Estado, ele só vai poder ser processado pelo STF quando eu falar de crime o quê? Comum. Isso aqui é princípio do juiz natural. A própria Constituição já especifica previamente quem vai julgá-lo. Você entendeu isso? Sim. Como também, como crime de responsabilidade, ele será julgado pelo STF. A não ser que tenha conexão com o presidente da República, que vai ser pro Senado. Vem mais pra cá, para tu poder aparecer. Beleza? Então, forte abraço para todos. Essa é a nossa dica. Princípio do juiz natural. Você só pode ser processado por uma autoridade competente. Se não é competente a autoridade, o processo é o quê? Nulo. Posso agradecer ao nosso cameraman Bruno? Vamos agradecer ao cameraman Bruno. Bruno, obrigado por ter gravado essa nossa dica aí de hoje, né, Bruninho? Muito e lembrando a todos vocês que ainda não estão curtindo a fanpage do colégio, também o Instagram também e o YouTube também do colégio. Vem tirar 10 grandes conquistas. Começa aqui. Aqui. Instagram de Liliana Delane Show. Cardoso Neto 35. Cardoso 35, não tá me bocotando. @CardosoNeto35. Tchau.